Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e o assunto deste vídeo aqui é um Atari 2600 frente de madeira. Olha só, a gente vai dar aquele carinho deixando esse equipamento perfeito. Ele é do nosso amigo Thiago, e ele falou: Arnaldo, preciso que dê um carinho aí. Se você precisa de componentes eletrônicos para suas manutenções, indico vocês a Mamute Eletrônica. Tem cupom de desconto aqui na descrição do vídeo, vale muito a pena, amigos. Bom, amigos, olha só, dessa área de games aí é muito legal quando a gente ajunta aí o pessoal. E vai ter um evento bem legal, dias 29 e 30, que é a RetroCon, amigos. Olha só, garanta lá o seu ingresso e, claro, nós vamos estar lá, amigos. Então, se vocês quiserem conhecer aí vários amigos aí desta área, garanta o seu ingresso. Vale a pena. Na descrição do vídeo a gente vai deixar aí o site aí para isso. Bom, o equipamento, como vocês viram, veio para nós, ele tá bem bonito. O equipamento veio dessa forma, tá? Então, não veio controles, nem cartucho, nada nesse sentido. É bem comum, às vezes, vir só o equipamento, tá? Então, a gente vai dar todo aquele carinho, deixando ele aí bonitão. Um equipamento que vale a pena ter na coleção. Já comentei várias vezes sobre esse assunto, né? E eu acredito aí que muitos dos que têm esse equipamento aí nas suas casas aí se sentem bem orgulhosos dele. Quero agradecer a todos os nossos inscritos, muito obrigado por assistir, e também deixar aqui um agradecimento todo especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. Se você quiser se tornar membro, o botão está ativo, é só ver aí a melhor opção que te agrada, amigos. Olha só, não percam tempo, amigo, você está no canal Mundo 4K. Então já vai deixando aí o joinha, vai se inscrevendo se não for inscrito, fazendo aí toda essa parafernália que ajuda demais o nosso canal, amigos. Olha só, se você precisar enviar videogames, o contato para envios é este e-mail. É só mandar um e-mail que ele é respondido, demora um pouquinho, mas todos são respondidos aí e agendado para você enviar o seu console. Bom, amigos, vamos dar uma olhada mais de perto em alguns detalhes aqui. Aqui dá para ver o logo aí do Atari, né? Esses Ataris frente de madeira são bem bonitos mesmo, né? A gente vê a serigrafia, pela idade que o equipamento tem, é bem legal a gente ver como tá tudo aí, né? É muito comum também aí esse detalhe que tem em volta da carcaça aí, já tá perdendo um pouquinho da cor, ou desgastado um pouquinho essa cor. Mas tá aí, amigos, o equipamento no seu contexto geral tá todo aí. Então a gente vai dar aquela geral, deixando ele perfeito como tem que ser, né? Aqui dá pra ver a etiqueta, olha aí que legal. A carcaça também tem uma numeração, aqui tem um nome escrito aí, né? Era bem comum isso acontecer. E essa carcaça é de número 102, olha aí, não é uma carcaça tão um número tão alto, né? Bom, amigos, vamos ver aqui tudo que foi feito neste equipamento. Não esqueçam de seguir a gente lá no nosso Instagram e vamos ver aí como foi todo este processo, amigos. Aí, pessoal, chegou aqui para nós aqui do Tiagão, esse Atari frente de madeira. Como vocês viram aí nas fotos, aí a carcaça número 102, se eu não me engano. Tem alguns pequenos arranhãozinhos, né? Mas pela idade que o equipamento tem, tá muito bonito. Vamos ligar ele, vamos ver. Ó, o aparelho tá funcionando, tem um pouquinho de chuvisco. Tá do jeito que veio, eu não sei como é que tá por dentro. Mas é mostrando pra vocês aí, né? Ó, fui mexer aqui, ele deu chuviscado. Tá com mau contato aqui na parte do cabo. Vamos ver se a gente consegue acessar. Tô sem controle aqui. Vê se a gente consegue acessar algum jogo aqui, né? Olha aí. Então aqui as ROMs populares. Vou pegar aqui um Homebrew. Estou acessando aqui as pastas. Vamos ver se acessa aí. Tem bastante chuvisco, eu tô dando uns peteleco aqui, ó, pra sair o chuvisco, ó. Tá com mau contato no carro. Deixa eu ver se acessa o jogo. Tem uma tela preta, aparentemente, eu não sei se é do jogo. Como tem muito homebrew, vamos tentar acessar o cartão de memória. Mas a gente tá vendo aqui que ele tá funcionando. Deixa eu ver se tem áudio. Tem áudio. Então, assim, o console está funcionando. Aparentemente está ok. Consumo em 390 mAh. Com o cartucho Everdrive,
É possível que seja isso mesmo, tá? Mas olha só, aparentemente tá ok, ele tem mau contato, ó. Isso com certeza, a gente mexe aqui, ó, dá uns peteleco aqui. E a gente vê que vai mudando o chuvisco, ó lá. Chega uma hora que chega a ficar limpinho. Bom, foi pedido para nós, pelo Thiago, para fazer a revisão e fazer um AVMOD. Tá, então nós vamos fazer aqui o AVMOD nesse equipamento, já colocando aqui o modelo mais novo, né, deixando ele perfeito. Então, tô ligando aqui para vocês, né, antes de abrir o equipamento e só para ver como é que tá. Agora vamos abrir o equipamento, tá? Ele mandou umas fotos para mim, já da placa aberta há um tempo atrás, né? E eu não observei naquelas fotos que às vezes a gente acaba não salvando, né? Se já tinha feito alguma revisão no equipamento ou algo nesse sentido, tá? Então eu não sei como é que tá por dentro, embora ele tinha mandado as fotos, né? Então vamos abrir e vamos olhar para ver se já foi trocado algum capacitor, se o equipamento foi passado para PAU-M, ou ele tá no seu original NTSC. Essa TVzinha aqui, ela fica no automático, tá? Então eu não sei dizer para vocês aí. Mas aparentemente para mim parece que está em PAU-M, em NTSC, tá? Eu não posso afirmar isso. Mas as cores estão muito boas. Vamos ver. Bom, vamos abrir o equipamento, amigos. Eu vou dar uma pausa aqui. A gente já volta com o vídeo aí abrindo o equipamento. Abri o equipamento, amigos, e tem umas coisinhas interessantes aí. Eu filmei aí para vocês verem, né? Comentem aí o que vocês acham aí do que vocês vão ver agora. Bom, olhando aqui o equipamento, ó. A original aqui já foi substituído. Colocaram uma pasta térmica e colocaram aqueles postezinhos que a gente encontra em placa de computador. O mau contato é aqui, ó. Ó. Só de mexer aqui, ó, a gente vê lá o ponto de chuvisco. Agora tá perfeita a imagem. Aí. O mau contato tá aqui. Só que eu tava olhando aqui a placa, amigos. Olha só. Cortaram aqui a parte de baixo aqui, ó. Tá soldado no cantinho. Né? O equipamento já tá em NTSC. Né? Então, eu acredito que esse equipamento, embora eu perceba aqui que tem uns pontos de solda aqui, ó. Geralmente onde era soldado o fio do transcoder, né? Então, pode ser que tenha sido feito o transcoder nesse equipamento, sim. Não posso afirmar isso, né? Mas olha aí, a carcaça faltando esse pedaço aqui. Então a gente vai dar aquele carinho, eu vou tirar essa parte metálica, né? Que tá com muito mau contato, ó. Agora consegui pôr uma posição aí, aquele barulho de ruído. Então a gente vai... dar aquela geral, dar uma boa limpada nessa placa, né? Eu vou tentar ajeitar um pouco melhor essa parte aqui, né? E dar aquele carinho que vocês já conhecem, tá bem enferrujado, né? Trocar aqui tudo que é necessário, fazer o AVMOD, né? E a gente vai ver aí depois como é que vai ficar essa imagem. Então é como eu suspeitei, né? Já tá em NTSC. Mas olha só, é um equipamento realmente muito bonito. É um pouquinho judiado aqui essa parte da carcaça, mas dá para deixar ele de volta na sua ativa, né? A gente percebe que foi passado já um limpa contato aqui nas chaves. É muito comum, a chave tá molinha, né? Essa chave aqui é diferente dessa, né? Provavelmente foi desmontada e trocada a parte interna. Então dá para ver que ela é um pouquinho diferente. Uma coisa que a gente pode fazer é substituir, pegar essa, pôr pra cá, que aí fica o conjunto igual, tá? E essa diferente a gente põe aqui no canto. Aí pelo menos fica a altura certa, né? A distância aqui certa, né? E ali não fica aquele buraco aparecendo aqui, né? Porque o buraco aqui é muito grande, ó. É diferente desses que são menor. Olha a diferença de um pro outro, né? Eu até tenho aqui os acabamentos, que às vezes é comum a gente retirar dos atalhos que vem selado, né? E põe a chave. Então quando a gente põe o acabamento aqui, fica aparecendo uns cortinhos na lateral. Olha o tamanho desse buraco e o tamanho desses aqui é menor, né? Não sei por que isso. A chave é igual. Então provavelmente a gente vai fazer isso. Bom, agora vocês vão ver todo o processo aí de
tirar os componentes, tudo direitinho, limpar, né? E depois já o AVMOD aí sendo colocado. É bem simples, tá? Essa daqui é uma... Deixa eu ver aqui, é uma Heavy 14, olha aí. Uma Heavy 14. Então a gente vai ver aí, né, o processo. Não é muito diferente, tá? A instalação do AVMOD para a Heavy 15 e a Heavy 16 é basicamente a mesma coisa, tá? Então vai seguir o vídeo aí, amigos, agora com as fotos. É, amigos, tem algumas coisas interessantes aí, mas vamos deixar o equipamento aí do jeito que tem que ser, tá? Então eu vou dar um talento aí nessas partes metálicas aí, também resolver o problema aí de estar faltando um pedaço. Como dito aí, uma Heavy 14, 1980, então é desmontar, tirar tudo que tem que ser necessário, limpar tudo, amigos, deixando ela perfeita, né? Então aqui é onde vai dar um pouquinho mais de trabalho, e a opção que eu vou fazer aqui, né, em alguns casos a gente consegue estar adquirindo aí, tem gente que fabrica essas partes aí, mas às vezes dependendo do local, a região que você mora aí, muito longe aí, o frete fica às vezes duas vezes mais caro do que a peça em si. Então, uma das soluções que eu vou fazer aí é fazer aquela parte lá mostrando como a gente faz isso, tá? Então aqui a gente vê que foi passado para a NTSC, mas tem ainda algumas coisas meio bizarras, ó. Não foi retirado aqui os componentes da forma correta, tudo. Então a gente vai deixar tudo direitinho. Eu tirei aqui os três chips dos soquetes e notem aí como tá bem enferrujado aí essas partes aí das chaves, olha aí. Então eu já comecei a limpar, lixar, tirar. Em alguns casos a gente tem que remover a chave inteira, tá? E aí fazer todo aquele processo. Aqui era mais superficial nessa parte de cima. Então fiz a limpeza do jeito que tinha que ser, amigos, para não deixar a oxidação ir para mais para dentro, né? Então aqui na parte onde foi cortada também na lata, eu dei uma lixada, né? Peguei a micro retífica e fui limpando aí todos os pontos de ferrugem. Aqui também, ó, eu passei um fluxo de solda. A gente vai soldar uma outra chapa. A chapa que eu vou usar, amigos, é dessas latinhas aí, ó, igual dessa daqui, ó, de atum, alguma coisa nesse sentido. O material é bem parecido, então eu recortei uma chapa aí, pouca coisa maior, para poder fazer as dobras aí direitinho, que dá trabalho é desamassar ela, deixar ela bem certinha. Estanhei essa parte aqui e fiz o mesmo do outro lado, tá? Então a chapa, notem que ela é um pouquinho maior, então fiz aí a aferição, medindo direitinho, dobrando, ó, fazendo uma dobrinha ali onde vai ter a solda e a parte de baixo, né? E vai ficar desta forma, olha aí que interessante, né? E depois a gente vai pintar tudo. Então vou soldar com estanho mesmo, tá? É um material que pega bem, bem fácil o estanho e vai ficar fechado, né? Isolado ali. E a intenção mesmo é isolar o máximo possível, amigos, não só por conta de vai interferência, mas também umidade, poeira, algo nesse sentido. Então ficou assim, ó, coloquei aí a parte desenhada para dentro, né? E do lado de fora a gente lixa tudo e pinta, olha aí. Então ficou melhorzinho, né? E assim pelo menos, né, mais apresentável. Aqui eu fiz um recorte do lado ali onde vai passar os fios do AVMOD, né? Então olha só, nem parece a mesma carcassinha, né? A parte de baixo foi feita a mesma coisa. E aqui na placa a gente deu uma boa geral, uma boa limpeza aí, ó, nessa parte aqui, tirando aí toda aquela parte de fluxo que estava sujo, tudo direitinho, né? E deixando aí o equipamento perfeito. Eu dei uma olhada assim para ver se não tinha nenhuma trilha partida, nem nada. Olha aí, nem parece a mesma placa, amigos. E tanto que depois de limpo aí ela fica mais imponente, né? Aqui as chaves limpas, né? E assim a gente já não tem mais problema de oxidação. E aí depois o processo é a montagem. Eu desmontei também o slot de cartucho para poder dar uma limpada. Fiquei meio preocupado de ver essas ferrugens aí. Felizmente estava tudo ok. Separei aqui os componentes novos aí para a gente poder montar. Já fui preparando aqui o capacitor aí, os terminais aí para pôr direitinho, né? Então ficou assim montado, amigos, olha aí. Se fosse manter no seu original RF, né, era só manter o módulo RF. Eu retirei aqui os componentes necessários para poder fazer o AVMOD, né? São nesse cantinho aqui, né? O resistor, os dois capacitores, o pro áudio. E aí a gente já implementou aqui o nosso AVMOD, tá? Então ele vem aí com os fiozinhos para poder soldar. Vem aí essa fita aí dupla face para poder colar na carcaça. A instalação é simples, amigos, olha aí. Então é só fazer a ligação dos fiozinhos aí da forma correta. Tem o manual tudo direitinho, já tem vídeos aqui no canal aí mostrando. Depois é só colar na carcaça aí direitinho aí a fita dupla face aí com o módulozinho. Então na parte de baixo ficou assim, ó. E aí já fixado aí dentro da carcaça, sem precisar furar, recortar, nada nesse sentido. Então já vem aí com o conectorzinho aí do cabo, você passa o cabo pelo furo original. E pronto, amigos, olha aí. Equipamento restaurado, limpinho, do jeito que tem que ser,
né? E parece que saiu assim de fábrica, olha aí que legal com o cabinho. Comentem aí o que vocês acharam, se vocês gostaram aí dessa restauração, compartilhem o vídeo e vamos ver como foi o teste final, amigos. Eu espero que vocês gostem. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Atari 2600 do nosso amigo Thiago. Vocês viram aí tudo que foi feito, a gente fez até uma funelaria aí na chapinha metálica aí da plaquinha, né? Eu não entendi por que a pessoa acabou arrancando aquele pedaço. E eu acredito que deve ter tido alguma tentativa mais à frente de fazer algum AVMOD ou algo nesse sentido, amigos. Embora estava em RF, como vocês viram, a imagem estava muito ruim. O Thiago tinha pedido então para a gente fazer o AVMOD. É uma pena que às vezes a câmera a gente tem que ficar colocando num ângulo para que pegue a imagem, tá? E às vezes fica um pouco esbranquiçado, né, na câmera, talvez, dependendo do ângulo que a gente mexa aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Vocês conseguem ver aí, né, os LEDs, ó. Dá para ver aqui, ó, as barras de LED, né? E quanto mais para cima eu vou pondo, né, vai ficando na cor original, tá? Então, ó, quando eu abaixo, ele fica um pouquinho mais claro, tá? Então, quando eu falo assim, ó, é uma pena, né, quando a gente não consegue com a câmera filmar da forma correta, poderia usar uma placa de captura também, né? Mas eu quero mostrar mais ou menos a aproximação para vocês, assim, de como é que tá as cores, tá? Então, assim dá para vocês terem uma noção. Mas quando chega na casa da pessoa, né, o console, né, a pessoa fica maravilhada aí com a imagem, tá? Aqui é um joguinho conhecido, né? Eu tava mexendo aqui no nosso cartucho aqui de o Pluscart, né? E aí eu vi aqui que o pessoal tava jogando bastante esse joguinho aqui, ó. Aí vocês já conhecem, né? Eu achei bem difícil, ó. Já deu game over, ó. Que você tem que ir apertando o botão aqui para subir, né, ó. Vamos lá tentar mais uma vez. Foi demais. Mas eu achei interessante, né? É uma questão, assim, de aprender a jogar, olha só. Então, sempre tem um joguinho mais novo, eu acho que ficou bem legal. Olha lá, consegui passar. Então, achei bem interessante, eu só não sei se esse jogo sai colocando pra direita, sai. Então, vamos ver aqui o que mais tem aqui, o que continuam jogando, né? Tem Solaris, aquele Mario lá, né, que é no Pitfall, olha aí. Bem interessante. As cores ficaram bem bonitas. Esse aqui é aquele AVMOD mais novo, tá? Inclusive tá chegando mais placas, tá, amigos? E o anúncio tá pausado. Teve sucesso de venda aí. Então as cópias que a gente tinha aqui acabou, já está em produção, né? Mas logo logo já vai estar de novo o anúncio disponível. Olha só que legal aqui, ó. Onde é os jacarés aqui, era os crocodilos, eles colocaram aqueles canos, né, com a florzinha, né, bem interessante, né. Então foi bem feito essa versão aí. Mas com relação ao AVMOD, tá, logo logo já vai estar disponível aí. Tem vários jogos aqui, né, aqui outro clássico, olha aí. Então o Hero é um clássico, né, não tem como. Esses dias eu tava vendo um vídeo antigo no YouTube, né, um vídeo gringo, né, de um americano jogando numa TV de tubo, né, o Atari lá todo originalzão, né, e zerando o jogo, né, fazendo a pontuação máxima, bem legal. Então, esse aqui é um jogo que tem aquela memória muscular, né, a gente vai pegando, vai jogando, quando você vê, você passou várias telas e nem percebeu o que você fez. Mas eu tenho uma lembrança desse jogo, uma memória afetiva muito legal, né. De vez em quando eu já comentei isso aqui. Eu, no período de escola, eu tinha um amigo aí, o Luciano, e a gente muitas vezes trocava cartucho, né? E ele gostava demais, né? Aí ele falava, ah, eu gosto daquele jogo lá, o Ero. Ele não falava Hero, né? O Ero, que tem uma hélice nas costas, né? E eu lembro que um outro amigo em comum da gente tinha, né? Hero, Mon Patrol, Montezumas. Aí eu lembro de uma vez a gente ir na casa dele lá pegar pra trocar, né? Pra um empresta por uma semana, né? Jogar um final de semana. Então era bem interessante, né? A gente estudava e na semana aí, na sexta-feira, ia trocar cartuchos, né? A imagem ficou muito boa mesmo. Eu tenho certeza aí, ó, que o Thiago vai curtir, vai jogar. Né? O equipamento aqui, vocês viram tudo que a gente fez. A gente trocou capacitores, soquete. Em alguns casos a gente tem que trocar capacitores cerâmicos. Eu, assim...
Já tive muita experiência com um modelo específico, tá? É, um fabricante específico de capacitores cerâmicos, que eu já mostrei a imagem para vocês aí. E era muito comum, às vezes, o videogame retornar porque tá com interferência na imagem, ou alguma coisa assim ruim na cor, né? Ou até mesmo um consumo muito maior, a fonte esquentando demais, tá? Por conta desses capacitores. No Odyssey, a gente já vê isso já se refletindo com movimentos fantasmas e coisas assim. No Atari é mais difícil. Eu desconheço assim de ter pego um Atari que tinha movimento fantasma no controle devido a um capacitor desse em curto. Eu praticamente nunca vi. Uma porque, né, geralmente eles são colocados no Atari na linha de alimentação, né, entre os CIs, logo que sai do regulador, na entrada e na saída do regulador. Né? E o capacitor cerâmico ele tem essa função de limpar os espúrios, tá? Eu já comentei várias vezes isso, um capacitor eletrolítico novo, por ele ser um produto, né, montado de uma forma que ele é enrolado, ele basicamente é como se fosse um indutor. Então ele deixa passar picos de alta frequência, por isso que a gente põe capacitores cerâmicos, tá? Então, ah, o Arnaldo tá trocando por trocar, porque o cara é recapeiro, porque... Não, amigos, tem fundamento que a gente fala, tá? Eu tô falando aqui de um produto que eu quero que funcione mais 40 anos. Eu quero fazer uma restauração como essa daqui, devolver pro Thiago, o aparelho não voltar mais pra mim. Eu prefiro que nunca mais eu veja esse aparelho, que se o Thiago tiver outro equipamento mandar pra mim fazer a restauração, legal. Eu não quero fazer uma manutenção que daqui 90 dias venceu a garantia, vamos supor aí, e a pessoa me devolva o equipamento. Tanto é que eu dou meio ano de garantia no Atari, eu dou 6 meses e a pessoa sabe, ela recebe a ordem de serviço lá com a garantia, né? Então a minha intenção é essa, né? É fazer o serviço dessa forma. Então, só dando uma explicação para vocês aí. E quem faz o serviço comigo sabe, né? A gente mostra aqui no canal tudo o que é feito. A gente não mostra o equipamento chegando e depois o equipamento fechado funcionando. A gente mostra o processo, né? Tudo o que é feito, como foi feito, da forma que foi feito, né? E a pessoa escolhe. Se ela tem conhecimento técnico, ela pode fazer ela, tendo por base os vídeos, né? Ou então, pode mandar pra gente e a gente faz. É claro, eu tenho o meu preço para fazer, né? E o meu tempo para fazer. Mas olha aí, aqui testando mais uma vez esse Pac-Man Jr., eu acho bem legal, amigos. Só que comentem aí se vocês já jogaram. Eu acho que assim, um dos Pac-Mans mais difíceis é esse Pac-Man Jr., olha só. Tem várias versões, eu prefiro jogar esse Pac-Man Jr. aqui, ou naquele Dingo, né? Ou então naquele Atari Flashback portátil. A mesma coisa com o Miss Pac-Man, eu até faço uma pontuação muito alta mesmo, né? Mas assim, de todos assim, eu acho um dos mais difíceis esse Pac-Man aqui. Ele tem o cenário bem extenso, né? A prenda ali, ó, no caso a bicicleta, ela atrapalha um pouquinho porque onde ela vai aumentando o tamanho das pastilhas, né? E vai ficando difícil de comer, mas é bem interessante, né? Deixa eu ver aqui mais um outro jogo. Aqui, amigos, eu estou testando os jogos que o pessoal está jogando, jogos que eu joguei, né? Aqui tem Mon Patrol também, ó. Não tem como a gente não fazer um vídeo sem estar jogando, né? E a intenção é mostrar isso mesmo, né? O equipamento funcionando perfeitamente. Tenho certeza que o Thiago vai curtir, vai se divertir, vai jogar bastante. Um equipamento bonito, né? A imagem ficou perfeita. Esse Avemod aí é muito bom porque ele se ajusta bem nos televisores, tá? Tanto de tubo como de LCD. Inclusive, eu geralmente faz tempo que eu não faço. Quando eu faço live usando jogos de Atari, né? Usando o console de Atari, eu dou preferência de usar com esse AVMOD, porque eu uso o televisor, né? Como um monitor, uma Sony Vega, e aí o cabo é um Y, né? Que divide o sinal e vai para uma placa de captura. E a imagem fica boa, tanto para vocês como para mim que estou jogando, né? Então ele tem um sinal forte, né? A imagem boa. E é isso aí, ó. Vamos testar aqui outros jogos, né? E aqui eu estou vendo o que mais se tem aqui no. O que o povo mais tem jogado, né? Bem, bem interessante. Uma coisa que é interessante em tudo que é jogo, a gente vê que o Pitfall 2 chama bastante atenção do pessoal. E convenhamos, né? É um jogo que é bem completo, né? O bonequinho tá correndo, né? Ele
Ele nada. Olha lá, é que acabou encostando em mim ali. Eu não sei se aquilo é um urubu, que desgraça que é aquilo ali, né? Ou é um... Vai saber que passarinho que é aquele ali, né? Nesse jogo você é assim, logo de cara não morre, né? Você só não pode encostar nos carinhas, né? Aí, ó. Aqui você consegue nadar, aqui seria o final do jogo, ó. Só que aí você não consegue passar aí, ó, esse bicho aí, eu não sei se é um rato, o que que é. Mas é um jogo que tem final. Eu, particularmente, eu acho muito legal a versão do Atari 5200, né, que o final é bem mais legalzinho. E... Mas, basicamente, assim, o cenário é bem igual. Olha só que legal. É um jogo bem completo, você nada... Né, ele chega a voar segurando aí nos balãozinhos. Bem interessante. Então a gente vê aqui que a maioria dos jogos aí perfeito, né, o equipamento aí com as cores perfeito. É uma pena que a câmera ela não pega o que deveria pegar. Aqui olhando para o que tem no cartão de memória, né? Vamos ver aqui um... Esse jogo eu acho bem legal. De vez em quando eu tenho jogado bastante ele. É um jogo que a gente vê muito em celular também, né? E aí tem aqueles trampolins ali, ó. Você vai pulando mais alto. Eita, passei direto. Eu tenho que tomar cuidado. Esse meu controle é bem sensível. Esse controle de teste aqui é um Frankenstein, né? Eu já mostrei ele em alguns outros vídeos, né? Ele é uma mistura de controle CCE com o controle de Atari, né? Então é o controle aqui que a gente usa de testes, né? Olha só. Quanto mais alto, né, mais ponto você faz. Então aí, o videogame funcionando perfeito. Aqui o Donkey Kong. Nessa versão aí, bem legal. Olha aí. Bom, amigos, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo aí. Tudo que a gente fez, né? Deixou pelo menos o equipamento de uma forma respeitável, né? Tanto a parte interna, né? A parte externa a gente dá aquela boa limpeza, né, deixando o equipamento aí perfeito. E é isso que é importante, né? O equipamento está confiável para que seja jogado. Aqui eu vacilei. É bem comum ele descer ali. Dependendo da chave dificulty, dá game over, tá? Ó, deu game over. Se eu não me engano, se a gente mudar... Eu não sei se é só uma ou as duas, tá? Aí você vai ter as três vidas ali em cima. É, vamos fazer um teste agora. Vamos fazer um teste agora. Mas eu já percebi isso, que com a chave dificulty mudada, você tem uma vida só... Né? Olha lá, encostei no barril ali, tá pegando fogo, né? Perdeu uma vida. Olha lá, já não deu game over, né? Então só mostrando aí. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, amigos. Comentem aí o que vocês acharam. Se vocês gostaram aí, né? A gente fez aí uma reforma aí bem grande aí no equipamento, né? Foi feito a VMOD, agora ele vai voltar pro seu dono, o Thiagão. E eu tenho certeza que ele vai curtir bastante, vai jogar, vai se divertir. É um equipamento que vale a pena ter na coleção, né? É aquela situação, né? Todo mundo que gosta de retro game, né? É difícil não gostar do bom e velho Atari. Eu acabei subindo naquele pedacinho de escada. Bom, comentem aí o que vocês acharam. Compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos.